também, converso com ele. Esqueci minha câmera. E isso, né? Abre seu coração para o melhor do que Deus tem para você. Isso eu vou falar, lógico, amanhã, mas é muito, muito, muito importante. Gente, eu tenho já dificuldade agora falar com ele. Ligar em português, que já falei 15 dias francês e espanhol, agora já tem claque, tem que ser português. Desacordo assim, logístico, é, mas mais ou menos, François, para intendente, tratou bem de você, né? E quero dizer que realmente, com certeza, esses dias vão ser, acredito, marcantes para vocês. Linha Céu de Roma está sendo construído, quase pronto, ou já foi inaugurado agora poucos meses atrás, no bairro Eur, e tem 28 andares. Isto porque, na tradição da cidade, nenhum edifício supera a cúpula de São Pedro, que foi aquela cúpula que ficou à esquerda de vocês enquanto vínhamos agora no nosso trajeto. A cúpula da Basílica de São Pedro chega a ter 130 metros no alto. Então, nenhum edifício supera. É a tradição. Né? Depois de Cristo, que se conservou porque tinha sido transformada numa igreja e permitiu, então, que não fosse destruída. E embaixo, pessoal, o Fórum Romano, repito, o centro da vida política, comercial, social, religiosa, administrativa da antiga Roma. De Colosso, porque o verdadeiro nome dele é Anfiteatro Flávio. Anfiteatro, pela forma dele, como se fossem dois teatros romanos unidos, ele tem uma forma elíptica, né? Ele não é redondo. E tinha a capacidade para 60 mil espectadores sentados. Inaugurado em 80 depois de Cristo, construído em cerca de 8 anos. Travertino, blocos de travertino, que é esta pedra calcária branca, que no Brasil costumamos chamar mármore, mas não é uma pedra. Este marrom é porque está sujo, isto é poluição, tem que ser limpo. Agora iniciaram um outro período de manutenção e de limpeza do Coliseu, que vai levar alguns anos. Embaixo, vejam, 80 arcos por cada um dos andares, são 4 andares, os 3 primeiros andares, arcos. Cada giro completo, 80 arcos numerados. Vejam os números latinos ali no alto dos arcos, aqui. Hã? Sempre la retaguarda. Noi adesso ci fermiamo qui all'arco di Costantino, lì ci verrà spiegato. Ragazzi, fate l'arco! Funziona, non sta funzionando? Deixa ele pro lado de fora, tá ligado, o canal tá certo. Qual canal? Esse que tá aqui, eu não enxergo. Vai, fala. 69 tá agora. Então, estava dizendo a vocês, essa... Eu esqueci. Eu tenho na bolsa. Aqui? Na bolsa. Não, lá. Eu esqueci lá. Ah, também. Tá. Este arco já nos introduz na Idade Média. Estamos andando para cá.
Da beatificação de João Paulo II. Então, dependendo do momento, da ocasião, que eu preciso um grande espaço, aqui ainda é utilizado. Neste intervalo, tem que levar consigo, porque o ônibus vai para um estacionamento fora do centro e voltará para nos buscar no horário que eu vou combinar com ele. Então, eu esqueci meu remédio no ônibus. Não dá para pegar. Eu faço tudo, pessoal, tá? Para que todos fiquem felizes e contentes desta visita em Roma. Mas ainda, eu pelo menos, ainda não faço milagre, né? Ainda não fui autorizado. Então a gente tem que ir, né? Um pouquinho para um pouquinho para o outro, todo mundo fica contente. Não é. Isso é um grupo de estudantes, eu vi eles ali aos pés do Arco de Constantinopla. Nós vamos depois encontrar ali perto um ônibus outra vez. Com o ônibus, seguiremos para próximo da Basílica de São Pedro. E ali os senhores terão, então, nós vamos visitar a Praça de São Pedro.
Che andiamo a vedere le tombe delle Italie. Che andiamo a vedere le tombe dell'Italia. Ma è una bella. No! Abbiamo stato. Guarda questo là. Posso dire? Non so che...